Cívico-Militar de Gravataí e a primeira Escola Cívico-Militar Rural do Brasil. Eu já sentia muito orgulho em estudar na escola antes de se tornar cívico-militar e agora minha alegria é ainda maior. Estou realmente muito feliz. Meus pais estão muito felizes ao notar as minhas atitudes e ouvir minhas novas experiências junto aos militares, atuando e nos orientando na escola. Meus pais estão muito gratos pela mudança nos hábitos e atividades realizadas nessa migração para uma nova cultura cívico-militar. Meus planos para o futuro é me tornar um grande jogador de futebol. Quero agradecer de todo meu coração a todas as pessoas que idealizaram este projeto. Parabéns a todos os alunos. Somos privilegiados. Bom! Olá, meus amigos, Tenente Coronel Zucco, deputado aqui do nosso Rio Grande. Estou aqui com Gustavo Vitorino, vereador Coruja, em Gravataí, na Escola Cívico-Militar Rural Murialto. Meritocracia, disciplina, autoestima. Olha, eu quero não só agradecer a todos envolvidos, mas falar que aqui em Gravataí, o modelo cívico-militar já é um modelo de sucesso, não é isso, Coruja? É isso aí, Zucco. Graças à lei de tua autoria, nós estamos com Gravataí aí já quase no processo final de implantação, né? Faltam alguns detalhes como uniforme e outros detalhes para essa escola, mas muito obrigado, Zucco, pela parceria aí. E o meu grande parceiro, Gustavo. Falei, Gustavo. Gustavo tá craque sobre o modelo cívico-militar. Não só tenho como o modelo cívico-militar como muito mais do que uma proposta, mas uma aposta no futuro do nosso país. Como confesso, gente, fiquei profundamente emocionado de ver essas crianças, a disciplina, a estrutura da escola, mas acima de tudo, a forma como essas crianças amam a bandeira do Brasil. E como é bom saber que tem gente que ama a bandeira do Brasil. Escola Cívico-Militar, hoje, amanhã e sempre. Tamo junto, um abraço. Abraço.